Olá e boa noite. Obrigado por acompanhar a nossa transmissão ao vivo, amigos seguidores do nosso canal Seminário Martin Butz e também alunos das nossas turmas. Sejam muito bem-vindos a mais um bate-papo. Eu sou Daniel Gardner, coordenador do EAD do Seminário, e eu tenho o privilégio de aqui conversar com o meu amigo Jonas. É isso aí, Daniel. É um prazer estar aqui contigo. Legal, Jonas. Nosso Seja bem-vindo. Muito obrigado, meu irmão. Ele é professor também aqui no seminário do Martin Butzer. E o tema que nós vamos abordar esta noite é sobre a igreja. Exatamente. Jonas, você trabalha numa editora. Uhum. Você também é professor num seminário. Uhum. Você também tem todas aquelas responsabilidades de pai e marido. Uhum. E também inventou de plantar uma igreja em São Paulo. Exatamente. Cara, como é que você consegue todo esse tempo? Como é que você <laughs> age? Você não consegue. Não. Aí resposta, <laughs> Olha, não essa consegue. resposta ela era é capciosa. Mas eu diria para você: se eu pensar em tudo isso, eu fico desesperado. Sim. Mas a única coisa que me dá a segurança é de que nenhuma dessas coisas, pequenas ou grandes, jamais uhum. seriam bem executadas se não fosse pela graça de Deus. Amém. Então eu reconheço Amém. que quando eu olho, eu digo: como que consigo? É por isso que eu sempre. Eu dobro o joelho e digo obrigado, senhor, Amém. porque não foi eu, Amém. foi sua graça. Então, é, eu entendo que realmente é muita coisa, mas eu também acredito que Deus é, costuma usar pessoas que estão disponíveis e que querem se deixar gastarem uhum. para o reino de Deus. E eu acho que a gente tem que ter prudência. Eu acho que a gente não pode é, abraçar o mundo, uhum. mas eu acho que se a gente tiver um pouco de disciplina e um pouco de uh, organização e, sobretudo, confiança de que Deus vai dar graça. Se você fizer com esmero, dedicação e fidelidade, uh, as coisas vão se encaixar, as coisas vão se ordenar. A coisa mais difícil do mundo é a disciplina. Então, eu acho que se pessoas sofrem, padecem de disciplina, realmente elas vão ter dificuldade de orquestrar tudo isso aí. Sempre uhum. um lado, um aspecto da vida vai vai deixar a desejar, não é? então não é fácil, obviamente, por isso que você faz essa pergunta, porque não é, não é fácil. Mas ao mesmo tempo, é... todo esse movimento ele é importante porque, apesar de ser muita coisa, é como uma orquestra, como uma sinfonia. Hum. Elas estão se encaixando. Não é? É, eu penso que minha situação, ela, ela, ela é bem diferente, por exemplo, de é de um pastor que por exemplo precisaria ah, trabalhar ainda num contexto não religioso numa empresa por exemplo para se sustentar é, e esse pastor ele, ele concorda vai concordar comigo quanto vai ser difícil ele é, orquestrar essas duas coisas porque são temas muito distintos muito distintos então eu acho que tem algumas coisas que acabam facilitando não é? mas isso não se não é o, o ponto forte o ponto forte. É a graça de Deus que, Amém. que nos sustenta. Amém. Nós vamos entrar no assunto de igreja, mas nós também temos um sorteio, sempre, né, Jonas? É e você ajudou a escolher esses livros. Por Verdade. quê? Quais são? E por que você escreveu, uh, escolheu esses livros para o nosso sorteio? Serão dois ganhadores, hein? Entra lá no martinbutzer.com barra sorteio, vai aparecer ali o link na tela. Quais são e porquê? Eu, eu entendo que esses dois livros, tanto o Membresia na igreja como o disciplina na igreja, o azulzinho e o amarelo aqui, esses dois livros eles se complementam. Hum. Eu eu tenho a gente na igreja, todas as pessoas que fazem curso de novos membros, querem se tornar membros da nossa igreja, a gente doa esses livros para que eles leiam. Eles têm que ler os dois livros, Membresia na igreja e disciplina. Antes de ser membro? Antes de ser membro. Ah, eles, se eles estão fazendo o curso de membresia uhum. a gente pede para que eles leiam para que eles entendam ah, como a igreja lida com a questão da membresia e por que que a gente considera a disciplina tão importante ah? ou seja ah, a a ideia é de que a igreja não pode ser ah, e nem deveria ser ah, uma experiência individualista ou consumista hum mas ela deve ser comunitária e pactual. Isso significa que ela não pode ser um movimento egocêntrico e ela tem que ser um movimento de submissão, por isso pactual. Comunitário porque quebra o nosso movimento de transformar a religião ou reduzi-la à introspecção e, pelo contrário, transforma ela numa espécie de extroversão, hum. em que o indivíduo já não é mais aquele que consome mas ele se pactua na membresia para dar. Então, a gente está chamando pessoas e esses livros ajudam para que elas entendam que a membresia não é um lugar para elas ganharem, é um lugar para elas perderem. Uau. A igreja, uhum. ela é o meio pelo qual Deus chamou um povo e ele criou um povo cuja natureza é perder, como a natureza do mestre. Aquele que perdeu sua vida na cruz, mas ganhou aquele que ganha perdendo. Então, é, eu acho que essa é, é a filosofia mais importante, que quebra. Com o um movimento hoje de plantação e de revitalização de igreja tão centrado no consumismo, em oferecer para as pessoas coisas, em dar para as pessoas coisas. Uhum. Então, isso, isso acontece tanto em igrejas elitizadas, como em igrejas é, simples, ah, igrejas que... É, mesmo simples, são baseadas em evangelho da prosperidade que oferecem milagres. Deus é uma espécie de doador de bênçãos, Deus só está dando, dando, dando. E então a igreja seria aquelas pessoas que vão só para receber, são consumidoras daquela experiência religiosa. Então esses dois livros eles são importantes e eu escolhi eles porque eu inclusive tenho usado eles em nossa igreja para gerar essa cultura do discipulado que nasce. Da doação. Nenhuma hum. igreja vai abandonar a cultura do consumismo para aderir à cultura do discipulado sem antes mudar a mente de que a igreja não é um lugar para tirar, não é um lugar para obter, não é um lugar para ganhar, é um lugar para perder, para se entregar, para se doar, para vencer esse movimento consumista que coloca a gente tão voltado para nós mesmos, centrado em nós mesmos, fazendo com que tudo na nossa volta gira ao nosso redor. Interessante. E por isso, talvez, Jonas, assim, o trabalho lá tem nem um ano de idade, se não São me São oito meses. Oito Vai meses. Fazer nove meses agora. A Igreja Batista da Palavra. Exato. Ah, e mesmo assim, você terminou agora, recentemente, uma série sobre... A, a igreja, isso. A beleza da igreja. Uhum. Essa, o nome a gente escolheu com base na frase de um pastor é, do século 17 nome dele é Maia Cox. Pastor importante dentro da tradição que é a da nossa igreja, a igreja batista, e era um é um trecho inicial de uma pregação de um sermão que ele apresentou numa igreja em Londres, por na ocasião da ordenação ah, de presbíteros e diáconos da igreja, hum. e aí ele abre dizendo a beleza e a edificação da igreja dependem da sua ordem. Então a beleza e... da igreja ela ela, e a sua edificação, portanto, não é só uma questão é, de cognitiva. A igreja tem que ser o lugar onde as pessoas elas, elas estão reunidas e elas são abaladas pelo belo, abaladas por aquilo que é de uma grandeza é, infinita. É, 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 você está no meio do povo de Deus, que são filhos dos céus que estão peregrinando numa terra, saturada de feiura saturada ah, de, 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 de corrupção de ah, é, maldade e ali tem que ser o lugar da surpresa ali tem que ser o lugar do ah, eu não achava que isso era possível então para que isso aconteça para que a igreja revele beleza e edificação ela precisa se preocupar com a ordem e, e, e então Deus já nos deu essa orientação nas escrituras e foi com base Nesse, nesse pensamento desenvolvido por esse pastor o né, Cox uhum. que inclusive é um dos importantes nomes ali da Confissão de Fé de 1689, né? Ele apresentou ali alguns argumentos que serviram para a gente é, observar essa questão tão importante na vida da Igreja. Então aí a gente fez essa série justamente para ah, no momento em que a Igreja é, alcançou uma situação é, importante, era necessário concluir uma etapa, vamos dizer assim. Então a gente, entende, a gente sempre entendeu, com base nessa estrutura de raciocínio, que a ordem da igreja ela está sempre sedimentada na membresia, hum. em dois ofícios e o culto. Então, essas, esses três aspectos, não é? membresia, ofícios e culto, eles constituem um tripé da igreja. Sem esses três não tem uma igreja, você não tem uma igreja. Então a igreja ela precisa ser a membresia, ela precisa ter os seus ofícios ali representados, os presbíteros e diáconos e ela precisa ter uma forte noção de culto, entendendo que culto é tudo aquilo que expressa uma, a nossa, na nossa linguagem né, introspectiva e também extrovertida, ou seja na expressão, o nosso comprometimento com a palavra, em oferecer a Deus um culto que não seja o que nós hum. queremos oferecer, mas o culto que Ele quer que ofereçamos a Ele. Mas vamos lá, Jonas. Alguém pode levantar o argumento de que uh, ali no final de Atos ou a, a igreja primitiva mesmo, uh, ela não seria tão igual às igrejas que nós vemos hoje, né? Até nos termos de denominação, ter um, um prédio próprio, coisas assim desse tipo. Uh, Houve uma mudança, uma evolução uh, da igreja lá no final de atos para as igrejas de hoje? É boa que tenha mudança? Muito é possível bom. ser bíblico e também mudar ao mesmo tempo? Como é que a gente entende essa diferença? Muito boa se pergunta, há... Daniel. Muito boa pergunta. Eu, eu penso o seguinte, primeira coisa que eu, eu, eu tenho em mente. Nossa experiência hoje é tão, tão catastrófica. Hum. então ou seja, com isso eu já, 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 você já percebe a minha marca de subjetividade aqui ou seja, eu sou pessimista com relação ao que a gente vê hoje na igreja eu sou mesmo não, tenho nenhum, não, sou, não, não é, cultivo nenhum otimismo com o que eu vejo hoje uhum. eu sou pessimista com relação ao que está acontecendo hoje na igreja hoje. então, diante desse pessimismo, olhando como a gente olha hoje a situação aí a gente fica desesperado não é possível, por que ficou assim? A nossa tendência, como foi a minha durante muito tempo, foi deixa eu voltar lá para as origens, uhum. porque lá está o modelo. Então, a nossa ideia é, existe um modelo e eu preciso replicar esse modelo. Isso está assim porque não está seguindo o modelo. Só que você vai ler atos e você, se você ficar só com os primeiros capítulos de atos, não é? ah, principalmente aqueles é, iniciais que vão... Descrever a igreja como um lugar de comunhão, sob os ensinos, oração e ação dos apóstolos, no crescimento saudável de uma igreja que é, contava com a simpatia das pessoas e o apreço das pessoas. E você olha só aquele texto e diz assim: Uau, a igreja primitiva era maravilhosa. Hum. E aí você cria não é, uma espécie de modelo de perfeição e de estudo tem que se encaixar ali, mas. Você só corre os olhos um pouquinho, vai lá para Atos, Atos 7, né? Primeira divisão está ali, eles uhum. têm que lidar com o terceiro desafio da igreja. A igreja nascente ela tem três grandes desafios, o Stott diz isso, né? Três grandes desafios. O primeiro desafio foi a perseguição dos judaizantes, antes. Né? Os líderes judaizantes antes vão perseguir a pregação dos apóstolos, em especial ali Pedro, que está administrando essa liderança na igreja na hora. Em seguida, ele tem que, ele tem que lidar... Com uma, uma pressão de dentro da própria igreja, que é a corrupção, não é de Ananias e Safira. E ele precisa lidar com aquilo de uma maneira muito enérgica, porque senão a igreja ia desandar. Uma terceira investida que eles precisam tomar cuidado, senão a igreja ia desandar de vez, foi o caso das, das viúvas. Hum. Ó, e que o problema não era em si as viúvas ali. A gente foca tanto nas viúvas, mas o problema ali era de que eles estavam sendo tentados à distração. Por quê? O foco deles está na oração e no ensino da palavra. Só que eles precisam cuidar de uma coisa importante. É importante cuidar de é uma das coisa juvas. boa. Não é algo ruim. Uhum. É importante. Só que para eles cuidarem desse algo importante, eles podem, no cuidado disso, distrair e não realizar o essencial, que é a missão deles de ensinar e orar. E aí se institui ali aquilo que se convencionou chamar do ministério diaconal, embora no texto não haja nenhuma possibilidade de você determinar que aqueles sete sejam explicitamente chamados de diáconos. Uhum. Não é? Mesmo porque eles vão ter outras funções interessantes logo a seguir e que não parece ser tão assim é, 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 acomodada as, as descrições que Paulo vai fazer, por exemplo, em 1 Timóteo. Não é? Mas o que é interessante ali é de que a figura diaconal aparece na igreja para resolver um problema sério que é o de divisão. A igreja está dividida. Ou seja, a igreja já enfrenta a divisão no início. Você vai para Apocalipse capítulo 2 e 3, você vê lá das sete igrejas da Ásia para o consular, só duas escapam não é, da crítica de Jesus, o restante, quatro igrejas, é, tem aspectos positivos, mas tem o porém contra ti. E aí apresenta Cristo lá uma série de problemas da igreja, tem uma delas, que inclusive ele chama de igreja, que é a Odisseia. E mesmo ela não tendo nenhum motivo de louvor, é a única igreja que, Deus não, que Cristo não tem uma razão para dizer: você me dá alegria, mas pelo contrário, eu não estou conseguindo manter você dentro de mim, eu quero vomitar-te daqui de dentro. Mesmo isso, mesmo ela, ele chama de igreja e ela está ali representada como uma igreja que não, Cristo não teve nenhum elogio a fazer hum. para aquela igreja. Então a gente olha para 1 Coríntios, <laughs> e a gente vê o, o capítulo 5, por exemplo, aquele homem que está aprontando ali na igreja, e ao mesmo tempo as igrejas, a igreja que não consegue disciplinar aquele é, homem. Não é? Você vê, por exemplo, 2 Timóteo. O próprio Timóteo, que é uma liderança que passou tanto tempo com Paulo se acovardando diante da pressão dos falsos mestres e de uma multidão ali de pessoas que já estão deixando para trás o Evangelho. Então você, no mínimo, quando você faz uma leitura não é, honesta das Escrituras, você descobre que a igreja já lá apresenta os mesmos problemas que a gente enfrenta hoje. Então igreja é igreja, ponto final. Então o nosso modelo... Qual deve ser? Hum. Qual deve ser? Eu acho que o centro da igreja não é uma igreja X Y Z. O centro de uma igreja, um centro que ela deve usar para se fundamentar é a palavra. A palavra dá orientação para ela. Então isso permite que a igreja ela tenha uma certa dinâmica e uma certa renovação e uma certa mudança ou seja a igreja não pode ser uma coisa estática que sempre foi a mesma coisa Ponto e não pode um, mudar um dois três Você quatro entendeu uhum. porque senão a gente teria que ter um modelo X lá e a gente teria que reproduzir aquele mesmíssimo modelo hoje com o mesmo resultado vai é, ter que pegar os igreja. mesmos pecados é. <laughs> não mas esses continuam <laughs> mas o que é curioso é que não temos o um modelo X que deve ser imitado por todo mundo uhum. mas parece que a gente tem a palavra que nos dá não é, é, motivos para nos reunirmos, membresia localmente, motivos para exercermos ofícios e motivos para cultuar. A Bíblia nos dá esses três elementos constitutivos da igreja. A igreja precisa desses três elementos constitutivos, mas ela vai se edificando e adornando-se ao longo das eras com base nesse princípio. Então, algumas coisas elas, ela pode mudar, ela pode inovar, ela pode renovar, outras não. O que hum. me parece hoje é como a gente equaciona isso, que é a tal da discussão sempre presente entre tradicionais e progressistas, né? aqueles que querem renovar e mudar e, e, e o, o outro que quer manter e etc. Então, eu acho que tem dois movimentos que são ruins, um é o um movimento que não tem mudança nenhuma, não tem adaptação nenhuma, é aquilo lá, ponto final e repete. Ah? Ou outro que diz, não, aquilo ali já passou, aquilo não serve para nada, vamos fazer algo novo. Enquanto eu acho, eu entendo que a igreja ela precisa algumas coisas, alguns elementos, não podem mudar nunca, enquanto outros podem acompanhar, porque é necessário que mude, é necessário que acompanhe as demandas contextuais. Não é? É, mas existem elementos que são cruciais e eu acho que é nesses elementos que a gente tem que se pegar. Nisso eu acredito que os nossos irmãos da Reforma Protestante eles nos deram uma pista muito boa: pregação da palavra e administração correta dos sacramentos. Então, quando você tem esses dois princípios: pregação da palavra e administração correta dos sacrifícios, você entende, em primeiro lugar, que a Igreja é aqueles que estão é, pactuados naquele local, naquele momento, naquela circunstância, para adorarem a Deus, não como eles querem, mas como Deus quer que eles adorem. Então, a Igreja, por natureza, Daniel, não pode surgir é, de outra de outro princípio, senão do culto. Então, hum. eu vou falar uma coisa aqui que pode soar um pouco estranha, mas eu não sou o primeiro a dizer isso e, na verdade, eu queria encorajar aquele que, ele, se você, de repente, sentiu, é, vamos dizer assim, incomodado com isso, eu queria desafiar você, encorajar você a ler um livro do John Piper, chama-se Alegre-se é, os Povos. É né? um livro bem interessante. E lá ele faz uma definição que eu estou que eu plenamente de acordo com ele. Eu entendo que a igreja, ela tem uma missão e ela nasce dessa missão, cultuar Deus. Hum. Então... O principal objetivo da igreja é cultuar Deus, é oferecer um culto a Deus. E a pregação, tudo o que ela fizer, deve movimentar todo mundo, todos aqueles que fazem parte do pacto nesse culto a Deus. Então, partindo desse pressuposto, uma igreja não pode nascer da preocupação de alcançar um nicho, de alcançar um grupo ela tem que partir hum. do foco de instaurar no mundo na terra naquele local naquele lugar na, na linguagem bíblica em Éfeso ou em Filipos ou na Galácia não importa mas ela tem que instalar naquele lugar o culto e o que vai ser a igreja o convite para todos os povos línguas e nações todos para que participem desse culto a Deus isso é lindo cara então eu acho que é isso que torna necessário a gente repensar hum. os movimentos de plantação de igreja hoje. Nós estamos focados, Daniel, o tempo todo nas pessoas, quando na verdade a igreja deveria nascer já dessa vocação de fazer com que tudo focalize em Deus. Então, eu acho que o que prejudicou e fez a gente desviar tanto esse olhar foi a nossa maneira de gerenciar as coisas de Deus com os meios que não são de Deus. Porque o que é o culto, Daniel, senão o fato de que Deus quer que você o adore do jeito que Ele quer e da maneira que Ele possibilita. Não é só o que Ele quer, mas Ele te dá os meios para isso e diz, eu quero que seja assim. Então, é interessante como, às vezes, parece, do ponto de vista emocional, parece interessante, né? Eu quero oferecer o culto a Deus do meu jeito. Uhum. Então, tudo bem, mas não é o que Deus quer. E isso é uma coisa que a gente não consegue entender. Pelo menos a gente só. A gente só aliás, eu acho que a gente só entende isso quando a gente casa. Já tentou dar um presente à sua esposa? A ela quer dar a minha vida cara. Isso aí eu é um resumo nossa vida. de todos os aniversários de casamento. Imagina você, Daniel. <laughs> né? Você vai dar. Ela quer. Um, ela quer uh -huh. um presente tão simples. Uh -huh. Mas você fala: não, você não não, eu vou te dar uma coisa muito melhor do que isso. Vou te surpreender. Você chega e dá aquele presente que você queria dar. Quando ela abre a caixa, você vê aquele sorriso amarelo. Uhum. Não era o que ela queria. Uhum. Porque O que ela queria, é? eu brinco lá na igreja, é algo muito simples. Ela queria obediência, brincadeira. Uhum. O que ela queria era exatamente aquilo. Uhum. Mas você se perdeu entre duas coisas diferentes. Entre. Presentear para que ela tenha prazer com aquele presente, fique feliz com aquele presente e presenteá-la para que você fique feliz com isso. Uhum. Então eu acho que por isso que os dois livros eles são importantes porque eles fazem a gente entender que o culto já é uma doação, o culto já é um sacrifício da minha vontade, uhum. o culto já é dizer: Senhor, eu não vim aqui para me fazer feliz. Eu vim aqui para dizer obrigado. Eu vim aqui para te louvar. Eu vim aqui para te engrandecer. E eu não vim sozinho. Eu estou trazendo todos aqueles que Senhor tem colocado no meu caminho para ouvir o Evangelho, para que venham aqui cultuar o Senhor. Todos os povos foram chamados e todo tipo de homem deve ser chamado para que possam cultuar a Deus e louvar o verdadeiro Deus. Então, eu acho que esse é o movimento necessário que precisa recuperar. Mas é alguém pode dizer assim, mas Jonas, isso aí, isso aí não vai dar certo. E Eu entendo que pessoas quando falam isso elas falam isso porque elas estão é, mergulhadas na incredulidade. A gente não acredita mais que se fizermos apenas isso é isso que basta. A simplicidade do presente. Exatamente. Hum. É isso que é suficiente. Então hum. a gente quer apresentar sempre isso com mais alguma coisa. Sabe o que a gente quer, Daniel? A gente quer refinar aquilo que Deus entregou bruto a gente. E a gente não quer entregar o bruto. A gente quer refinar, maquiar. Deixar a nossa marca. Quer deixar a nossa marca. E o, o evangelho... evangelho tem que ser grosseiro. Às hum. vezes o Evangelho tem que ser aprendido nessa grosseria, nessa coisa que quebra a nossa necessidade de: não, isso aqui não tá tão bem assim. Isso aqui não tá tão bom assim. Então aí a gente começa a. A criar. E é isso que eu acho que é o ponto daquela dinâmica da tua pergunta, né? O que, que pode mudar, uhum, o que, que não uhum. pode mudar? Eu uhum. acho que tem coisas que não podem mudar. E que se a gente muda, a gente simplesmente cria outra coisa, que não é igreja. Cria um clube, cria uma associação de pessoas. Mas membresia, ela tem que ter um foco, que é fazer a vontade de Deus e ver Jesus e, e seguir o exemplo do Espírito Santo. O Espírito Santo, ele a obra toda do Espírito deve ser espelhada na obra da igreja. E Jesus disse que ele enviou o Espírito não para que o Espírito falasse de si mesmo, mas para que o Espírito falasse daquele que o enviou. Então, o Espírito não está focado nele, o Espírito é como, o J.I. Pecker vai dizer, né? é como um farol, como um holofote que não traz luz sobre si mesmo, mas traz luz sobre Jesus. Então, você sabe que uma igreja está cheia do Espírito Santo, não porque ela vê o Espírito Santo, mas porque ela vê Jesus. Hum. Assim a igreja, se a igreja imita o Espírito Santo, ali, em qualquer lugar, você vai saber que há uma igreja, não porque estão vendo uma igreja, mas porque estão vendo a palavra, estão vendo Jesus, estão vendo o Rei, estão se curvando diante dele, glorificando. Então, eu entendo que essa visão apaixonada precisa ser recuperada, é preciso que a gente tenha pastores, plantadores que acreditem no Evangelho. Que acreditem que a igreja deve ser fruto do milagre, não pode ser do seu agenciamento. Ou você imagina, você vai dormir à noite dizendo o seguinte: Pô, a minha ideia foi muito legal, por isso a igreja está dando certo. Cara, não tem nada mais glorioso do que você uhum. dormir dizendo: Senhor, tudo aqui é tua obra, isso aqui é um fruto de. Essa igreja é um milagre. Jamais em qualquer movimento na face da terra conseguiria reunir pessoas Tão distantes, tão diferentes. Então, o Evangelho é um milagre, uniu pessoas tão diferentes. E a gente está querendo unir só os iguais. A gente quer fazer igreja para surfista, igreja para esquetista, igreja de... para corintiano. Brincadeira. <laughs> a gente quer fazer igreja para nichos. Uhum. Quando na verdade a igreja ela não, ela não pode comportar esse nicho. A igreja tem que ser para todo tipo de homem, porque o evangelho. É para todo tipo de homem. O único nicho é pecador. Exatamente. Alcançado pela graça de Jesus, Amém. Exatamente. É isso, acho que é o... o grande ponto. Mas digamos, Jonas, que tem temos um amigo, uma amiga que está nos assistindo, que já se sentiu em outros tempos mais apaixonado pela Igreja Sim. de Cristo, né? mas ele acabou se queimando, ele, uhum. ele foi machucado, a dor Sim. é profunda, é real. Uh, uh, está tentando per ele ele ou ela está tentando lidar com essa essa dor e isso serve de alguma forma de como um obstáculo ele não quer se enturmar tanto na na igreja onde é membro ele quando ele ouve falar de igreja a, a primeira coisa que vem à mente é falsidade hipocrisia claro são todos pecadores mas é o um lugar onde pessoas vão para eventualmente saírem decepcionados. Uhum. Qual palavra de encorajamento, conselho, talvez você daria a essa pessoa para que ele volte a amar a, a igreja da forma que Cristo ama a igreja? Uhum. Muito boa pergunta. Me fez lembrar, não sei se foi, não me lembro agora se foi Tomás Jaquino ou se foi um comentador de Tomás Jaquino de Primeira de Tessalonicenses quando ele faz uma comparação da igreja com a Arca de Noé. É uma comparação muito engraçada, por sinal, terrível. Só tem animal. Ele, assim, é, exatamente. Essa é a comparação. Assim, a igreja com marca de noé só tem animal. Mas Carneiro. é melhor ficar nela do que perder era... no dilúvio. Boa, boa. Então, essa é a comparação, né? Uhum. Não sei, é uma alegoria, obviamente. Não Sim. dá pra gente. Não tem base, não é uma, uma coisa assim pra gente se. Se apoiar esergeticamente, uhum. mas enfim, a metáfora ela é interessante, a alegoria é interessante, porque, é, em primeiro lugar, mostra que a gente precisa nutrir uma visão realista da igreja. Uhum. E a visão realista da igreja só é possível se a gente tiver um negocinho como esse aqui, ó. Não esse livro, mas o tópico que esse livro trabalha, que é a disciplina. Isso explica, Daniel, por que a gente trabalha tanto com disciplina na igreja. Porque é a falta de ordem. Que impede a beleza e a edificação da igreja é a falta de compreensão de que as pessoas precisam saber seus limites não é? que faz com que a igreja extrapole no uso da sua autoridade e se torne uma máquina de moer pessoas não é? ah, eu entendo que muitas pessoas estão feridas e Boa parte dessa ferida que as pessoas têm das igrejas da experiência que elas tiveram de igreja não é? é fruto a ah, boa parte dessas experiências não é? de desmandos, de distanciamento e é isso que justifica a ah, meu pessimismo com relação à igreja hoje, Daniel. Eu acho que a gente perdeu muito foco, perdemos uhum. muito foco. Então, hoje a gente quer. É, é, eu acho que existe um, um, um ponto em que quando a gente não se preocupa mais com pessoas, mas começa a se preocupar com a estrutura, pronto, a estrutura começa a esmagar as pessoas. Tem um livro do Colin Marshall, que se chama A Treliça Videira. Nesse livro ele diz ele trabalha bem essa metáfora, dizendo que a igreja não é a treliça, a igreja é a videira, mas a treliça é importante para a videira. Ela tem a sua importância, uhum. mas ela não precisa ser de ouro. Ela não precisa ser de brilhante. Ela precisa simplesmente ser algo que suporta ela, que apoia ela. E, na verdade, estruturas que são boas, elas não precisam ser de ouro, não ser de na... Não precisa ser de nenhum material, assim, esteticamente belo. Porque, no fundo, no fundo, treliça boa nunca aparece. Porque o que aparece é a videira cheia. Então, quando a estrutura está aparecendo muito... Algo tá Algo está errado. Ah. Porque... O que está sendo cuidado é mais a estrutura do que pessoas. E então, pensa comigo, Daniel. Você acha que se você planta uma igreja com a intenção de ter lá 2 mil, 3 mil, 4 mil membros, você acha que você vai conseguir cuidar de gente ou de estrutura? Você está entendendo onde eu estou querendo chegar? Que a gente trocou a ideia de que precisamos multiplicar pequenas igrejas para impérios. Eu não estou aqui de forma alguma criticando os meus irmãos que têm igrejas grandes, que, são, que têm mega igrejas. Pelo contrário, eu conheço muitos irmãos, irmãos mesmo em Cristo Jesus, gente séria, que a igreja cresceu, cresceu, cresceu e ah, cresceu a tal ponto que hoje esses irmãos sabem, têm consciência do que eu estou dizendo. Eles sabem e hoje eles oram, eles clamam, eles pedem sabedoria de Deus. Para como eles não permitirem que essa igreja que ficou tão grande perca a, a sua sensibilidade pessoal, a sua pessoalidade? Eles ficam tristes se souberem que a sua igreja está impessoal, eles não querem que fique hum. impessoal. Mas a coisa adquiriu um tamanho tão forte, tão forte, um volume tão grande, que isso per... saiu do controle. Eles não têm mais o controle. Essa é a grande verdade. Então, eu acho que a gente. É muito tentado nessas estruturas que muitas vezes, quando a gente dá esse passo de aumentar e aí você foca mais na estrutura que em gente, a estrutura começa a massacrar os voluntários e as pessoas já não conseguem mais cultuar, o, já não é mais o centro, no, o, o centro não é mais Deus, o centro é o culto a Deus. Hum. Então as pessoas não se perceberam que elas fizeram uma leve mudança. E agora elas estão focadas no trabalho estrutural da igreja. Elas não estão mais preocupadas, por exemplo, em aconselhar alguém que cometeu adultério. Elas estão preocupadas com a cor do carpete que precisa ser trocado da igreja. Porque você concorda que é muito mais fácil você administrar com um grupo de pessoas o orçamento e o budget que a igreja vai ter para poder desenvolver ao longo dos seus, do seu ano do que você sentar para exortar um homem que você sabe que é sério, um homem que você sabe que é de Deus. Mas que está sendo tentado no trabalho pela sua secretária, ou porque está sendo tentado por causa da corrupção, por causa uhum. de dinheiro, ou está sendo <coughs> tentado por, por causa da inveja e tem no seu coração vontade de puxar o tapete do outro, o que você acha que é mais fácil fazer? Então, me parece que lidar com pessoas demanda tempo, lidar com pessoas esgota, esgota, você sai esgotado, entendeu? Mas não é esse o nosso trabalho, não é esse o trabalho da igreja? então essas pessoas que estão feridas eu acredito que boa parte dessas feridas é fruto de uma substituição do foco que deveria ser na videira e passou a ser na estrutura e hoje quando fala igreja elas ficam arrepiadas uhum, uhum. porque a maior parte delas já passou por várias igrejas e elas acabaram descobrindo que o sistema parece que é o mesmo então elas dizem não vai mudar vai ser sempre assim e aí elas tomam uma decisão equivocada elas dizem assim eu vou cultuar Deus em minha casa porque eu sou igreja e ela vai para aquele outro lado aquele lado informal que ela não percebe que joga ela de novo para o ambiente do egocentrismo da igreja centrada em si mesma e de que ela precisa receber e não doar e não perder e não então eu acho que a presença na vida de uma igreja, ela não é uma presença que vai ser imune aos desmandos dos homens e aos erros dos homens. Mas é melhor a gente estar nela doando nossa vida o máximo que pudermos para a glória de Deus do que tentarmos ser igreja isoladamente, o que é impossível. Pelo menos do ponto de vista do culto. Porque uma igreja precisa batizar e uma igreja precisa cear e como uma pessoa sozinha. Pode fazer isso. Então, a resposta para alguém que esteja pensando: puxa, com base no tudo que foi falado, eu preciso procurar uma outra igreja. Uhum. Talvez o conselho seria: prepare o seu coração como membro. E se hoje é quinta-feira que você está assistindo essa transmissão ao vivo, como é que ele pode se preparar? para domingo. Isso. Como ser um bom membro de igreja. Exato. Ainda é essa... que pergunta. E a maneira que ele faz isso é enxergar a igreja com todos os seus defeitos. Isso. Mas amado por um Deus todo poderoso, Exato. que pode fazer muito mais abundantemente além isso daquilo que é capaz que de amar aquilo que hum. Cristo amou e deu sua vida e de tanto amar se preocupar em adorná-la para que ela seja apresentada bela diante de Deus. Por isso que a beleza e a edificação, não é? Elas dependem da ordem da igreja. Toda a, a necessidade de organizar a igreja para que a gente possa apresentá-la a noiva de Cristo, bela, uhum. adornada para Ele. Então você tocou num ponto, né, Muito importante. As pessoas sempre me perguntam: mas Jonas, minha igreja está muito ruim. E eu concordo, eu acho que é isso mesmo. Eu tenho que ter uma boa consciência de membresia, mas lá não, não fala-se sobre isso. Lá não tem. Tem isso. outras prioridades. E aí ela sempre acaba chegando, no fim das contas, a gente já. Resumindo a conversa, é. é será que é ali que eu tenho que ficar? Quando é que hum. eu tenho que procurar uma outra igreja? Hum. Eu acho que a gente precisa, em primeiro lugar, fazer uma distinção importante entre igrejas falsas e igrejas verdadeiras. Pronto, essa é a primeira coisa. Opa. Você está numa igreja falsa ou numa igreja verdadeira? Uma igreja falsa é uma igreja que prega um falso evangelho. Pregou um falso evangelho, é uma igreja falsa. Administrou de forma incorreta as ordenanças, os mandamentos do Senhor, ela é uma falsa igreja. Ponto final. Mas você pode estar numa igreja verdadeira, que prega o evangelho, que administra corretamente os sacramentos, mas não é saudável. Então, olha que coisa curiosa. uma Uma igreja saudável. Por exemplo, a porta tem um resfriado. Como uma pessoa saudável uhum. tem um resfriado? Pode quebrar a perna, pode é, pegar uma infecção, mas isso é, é temporário, isso passa. Mas uma igreja enferma, uma igreja que não é saudável, é uma igreja que ela está doente e a sua doença é para a morte. Então, não é porque uma igreja é doente que você teria o um motivo suficiente para abandoná-la para deixá-la. Então, a doença em si da igreja não pode ser o motivo. O único motivo que eu diria para você saia agora de lá é se essa igreja é falsa, uhum. se essa igreja prega um falso evangelho, ela é um, o evangelho espúrio. Não fique ali, você vai se prejudicar e vai prejudicar os seus. Então, ponto. Mas se a igreja é uma igreja doente, você precisa pensar, você precisa ter outras categorias para pensar isso. Em Primeiro lugar. O que você fez para que pudesse e que estivesse ao seu alcance para mudar? O que você fez para que é, aquele ímpeto da igreja e aqueles, aqueles espaços da igreja de, que indicam a enfermidade da igreja pudessem ser contornados? A, a liderança está ciente disso. Você tem de condições emocionais, emocionais para suportar isso? para fazer esse movimento. Todas as perguntas ser feitas. Você já consultou pessoas que estão te discipulando? Uma, não duas, três, quatro, que saibam quem você é e que você possa abrir e dizer: se assim, você acha que eu tô sendo exigente demais, será que sou eu o problema? Será que há alguma coisa em mim que precisa ser acertada, que precisa ser ajustada? A multidão de conselhos está sabedoria. Então eu aconselho essa pessoa a fazer um movimento de é, verificação de todos os aspectos possíveis, não só a igreja, mas o seu coração, sua própria vida. Mudar de igreja é sempre uma situação complicada, é sempre algo difícil. Uhum. Nunca é, é, nem quase quase sempre algo que causa muito desgaste. Então é preciso ser feito com sabedoria, é preciso saber é, o que se está fazendo. Mas tem horas, Daniel, que não tem jeito. Tem horas que é como o Bonhoeffer uma certa vez disse, não adianta você entrar num trem e no meio do caminho você descobre que o trem está indo na direção errada. Se você descobre que o trem está indo na direção errada, não adianta você, dentro dos vagões do trem, correr na direção certa. Hum. Porque o trem já está indo na direção errada. Então, você precisa saber sair do trem. Quando você percebe... Que já não dá mais, já não tem mais condições. E mesmo que você esteja ali, você vai estar andando no sentido certo, mas num trem que está indo no sentido errado totalmente errado. Então a gente tem que aprender a avaliar a vida nesses termos, e se a gente percebe que a coisa está degringolando, a gente tem que ter condições de fazer e tomar a decisão que precisa ser tomada, uma vez. É que a situação ela exige essa urgência, mas mais uma vez eu estou dizendo quando se trata de uma igreja com uma pregação falsa do evangelho, com uma organização falsa da igreja, ou numa situação de uma igreja doente e que é, não há absolutamente ali nenhum movimento, principalmente da liderança da igreja para o benefício da igreja. Então é nesses termos que eu acho que a gente tem que começar a pensar. Ah, sobre isso. Tem um livro que pode ajudar bastante, é o livro do Mark Dever, chama-se O que é uma igreja saudável? No finalzinho Boa. ele apresenta vários tópicos uhum. e ali ele apresenta questões importantes. Ele diz assim, se você está pensando em sair da sua igreja, deixa eu te fazer algumas perguntas. E aí aquelas perguntas são muito boas, porque elas vão mostrar se você está saindo da igreja porque você é, simplesmente é, não gosta de ah, dos irmãos que estão ali, se não gosta do ambiente, se os motivos são fúteis, né? tem que rever a questão de expectativa também, né? Sim. Se eu saio de um, o que eu estou esperando da outra? Exato. Para qual? Eu acho que muitas vezes a gente não trabalha a questão de expectativa. É, Troca uma arca pela outra. É. <laughs> Coisa. Legal, Jonas. O... Você teve uma experiência lá nos Estados Unidos, lá em Washington, Sim. numa igreja. Uh, vamos lá, eu vou usar o termo tradicional. Sim, ainda. ela é tradicional. É. Uma, igreja tradicional. Uh, uma igreja batista pastoreada por, pelo o Mark Dever. Você passou, chegou a passar, são seis meses seis lá? Seis meses. Cara, só ali mergulhado na no jeito daquela igreja e tal. Beleza, você não teve a intenção de plantar uma igreja norte-americana aqui Exato. em São Paulo. Exato. Uh, mas o que é que você aprendeu lá? O que foi que mais te impressionou? Vai. Olha, Daniel, a primeira impressão que eu tive foi no Weekender, que é o uhum. um encontro que eles têm lá, é, alguns dias e você vê a igreja em ação. Sim. Você vê os, os presbíteros, né, coisa que alguns batistas acham que não é bíblico, <laughs> né. Mas, inclusive, a gente gastou nessa série que você uhum. indicou, não é? A gente gastou aí alguns domingos em nossa igreja. E um dos, dos é, estudos que a gente deu ali foi sobre presbíteros na Bíblia, mostrando o quanto a pluralidade de presbíteros ela é bíblica. E portanto não é coisa a, dos nossos irmãos presbiterianos. Uhum. Que alguns dizem assim, isso é coisa de presbiteriano. Não, isso é coisa de gente que leu a Bíblia. Então se os nossos irmãos presbiterianos têm presbíteros é porque eles estão lendo corretamente as Escrituras. E nós deveríamos fazer o mesmo, ler as Escrituras corretamente, uhum. como ela nos ensina. Então, o que, que eu achei interessante? Eu vi que tinha pluralidade de presbíteros, eu vi simplicidade, eu vi um pastor que tinha condições de ser líder de uma mega igreja, num contexto de uma igreja em que ele não pensa em mudar, é a mesma igreja do século XIX que está ali com o mesmo templo, está ali, mas a igreja sempre viva, não é? simples no louvor, na, no seu culto. Mas uma igreja participativa, aquilo me impressionou. E o que mais me impressionou, Daniel, principalmente pensando em Washington DC: uhum. você vê ali orientais, negros, brancos, naquele contexto norte-americano, isso tudo ali, aquela diversidade cultural ali misturada. E uma igreja jovem demais com muitos universitários com muita gente arrojada engajada socialmente culturalmente gente inteligente eu olhei aquilo ali eu fiquei impressionado eu porque falava assim mas é possível isso como assim e aí eu achava que aquilo ali não, sei, não isso é coisa de americano uhum. <laughs> foi a minha primeira <laughs> impressão e era Muita coisa ali é de americano uhum. mesmo, é do jeitão americano de fazer o culto, que jamais daria certo no Brasil, jamais, não funciona mesmo. Mas eu fiquei com aquilo, encasquetado com aquilo. E aí foi quando o Dever fez o convite para que a gente participasse desses seis meses lá. E eu, na época, estava ajudando o pastor Sayão lá na IBNU, conversei com o pastor Sayão e ele é, prontamente entendeu que era mesmo, era para eu ir, que eu poderia ter essa, essa experiência, e que tinha chegado o ah, um momento e eu já tinha ah, muita vontade de plantar uma igreja não é? e tinha chegado o momento para isso acontecer é? e aí a gente foi passou esses seis meses e ali para mim é ser a prova dos nove porque eu falei assim, bom o Weekender ele mostrou para todo mundo sim, sim. eu quero ver o real da igreja eu quero ver o dia a dia e eu fiquei impressionado era muito maior aquilo era muito maior do que eu, do que eu tinha visto naquele dia e aí aqueles seis meses para mim foi assim é possível mas para isso, a gente precisa passar por cima do nosso orgulho, precisa passar por cima da nossa vaidade, precisa acabar com a mania de grandeza, precisa é, fazer coisas simples, precisa quebrar essa noção de que a gente precisa de muita coisa para fazer igreja. Então as pessoas querem muita estrutura, mas a gente precisa de membresia, ofícios e culto, isso é o mais importante. Todo, a, todo o movimento da igreja, é, de missão, de abençoar o seu entorno, depende disso, depende disso. Então, é, me parece que é, isso bateu muito forte. Foi uma experiência que eu tive com minha família, minha família participou lá, esteve comigo nesses dias e foi nesse, nessa temporada lá. Foi uma experiência espetacular em termos de vivenciar aquilo que eu achava, mas não é possível que isso, que isso acabou. Então, o meu pessimismo. Ele ali encontrou, eu diria assim, um uhum. problema. Não é aquele, é aquela coisa, não, não existe solução, não existe solução. Mas aí apareceu, um cara diz assim para você: tem sim, é só você deixar de ser orgulhoso, é só você parar de ficar criticando e, é, e parar de querer achar que você precisa fazer muito mais coisa do que você precisa. E aí eu falei: puxa vida, quantos e quantos irmãos meus no Brasil não vão a encontros de plantação de igreja e quando escutam lá os especialistas em plantação e revitalização de igreja discutirem, falarem, não se sentem como eu me senti várias vezes, hum. cara, mas eu nunca vou conseguir fazer um negócio desse. eu, não, eu, não, eu, não, eu tô num lugar, num contexto de pessoas que não tem tanto dinheiro, porque o, o modelo sendo o que está sendo oferecido, destacado é o um modelo que... que pega muito na estrutura e aí você, você deixa as pessoas de lado Uhum. e para o contexto nosso eu acho que quando a, quando a igreja ela deixa de ser é, autêntica ela fica fake ela fica aquela coisa plástica né? eu chamei atenção na igreja um tempo atrás sobre essa, a, essa essa maneira de transformar a igreja numa e a experiência de culto e de igreja numa espécie de experiência Disney World né? uhum. Disneyland uhum. da fé né essa coisa de do cara ele chega não tem que se preocupar com nada tá ali sendo recebido por todo mundo pensar em tudo pensar em tudo então você fica abismado com, as, com os detalhes não, é? não tem nada caótico não tem nada é, não tem nada humano hum. tá tão bonito tão perfeito que você fala Pô, mas cadê a arca de Noé aqui <laughs> O mundo está em dilúvio, o mundo está em juízo, mas a gente não vê, a gente vê pelo contrário. Né? Você vê aquela coisa, uma, sei lá, plástica. E, e, e aí eu fico preocupado com os meus irmãos que se sentem tentados com isso. E eu acho que essa experiência de Washington foi uma espécie de: hum. não precisa. Jonas, você precisa de um lugar para pregar? Você não precisa nem de data show, nem disso você precisa. Você precisa de um lugar para pegar e de pessoas. Amém. Só disso. Amém. Então, foca nisso. Foca no discipulado. Faz as, as pessoas da igreja se conversarem durante a semana sobre a Bíblia, não sobre o esporte, não sobre o trabalho, não sobre afinidades. Porque as afinidades vão reunir pessoas afins. Mas o Evangelho vai reunir pessoas distintas vai reunir o Senhor com a criança vai unir pessoas na igreja. Então conversa sobre o evangelho, provocar isso na igreja, é, provocar mais é, relacionamento com pessoas, provocar mais encontro entre hum. pessoas do que propriamente eventos. Então a gente fica fazendo evento toda hora, evento toda hora, evento toda hora, evento toda hora, e para fazer o um evento a gente precisa massacrar os voluntários é um negócio muito forte então, mas será que é isso que você precisa uhum. fazer? eu só me pergunto isso, será que é isso mesmo? então Deus tem dado pra gente uma experiência muito boa com a igreja batista da palavra ela é como qualquer arca de Noé né direitinho como qualquer outra igreja com todos os seus erros com suas falhas, etc tem suas limitações mas a gente tem visto ali que Deus ele na sabedoria da sua palavra deu tudo o que a gente precisava na palavra para fazer a igreja e a gente não precisa recorrer a mais nada Amém. se a gente estiver ali cantando a palavra orando a palavra pregando a palavra confessando a palavra e vendo a palavra nos sacramentos do batismo e da ceia, a gente vai é, ter tudo o que Deus espera de um culto. E a gente vai ver aquilo que a gente espera, experimentar entre aqueles que já não mais se veem como herdeiros desse mundo, mas estrangeiros, peregrinos de uma terra estranha. A gente precisa de igreja para peregrinos. Amém. A gente precisa de, de uma membresia que tenha consciência de que somos filhos dos céus e não da terra, somos filhos da luz e que, portanto, estamos aqui de passagem, somos peregrinos. A gente precisa aprender a viver como peregrino. E peregrino, a vida peregrina é uma vida precária, não é uma vida de luxo, não é uma, uma vida suntuosa, não é uma vida confortável a vida peregrina é uma vida instável e a gente precisa aprender a lidar com essa instabilidade e eu acho que é isso que que aproxima a gente dessa autenticidade que a gente perdeu e que faz hoje as pessoas de fora olharem para a igreja e dizer assim ah mas isso aí é tão comum isso é o que eu vejo também no show uhum. isso que eles estão fazendo só é tão... que no show faz mais bem feito só, e às vezes no show faz mais bem <laughs> é, exatamente uhum. então recentemente um amigo ele não é evangélico mas está frequentando nossa igreja um cara muito inteligente uma das mentes mais incríveis que eu tive a oportunidade de conversar e, recentemente conversando com ele sobre a igreja que ele estava achando da igreja e tal ele me disse uma coisa muito interessante Jonas eu gosto muito dos hinos contemporâneos quando vocês cantam hum. mas quando vocês cantam aqueles hinos lá do sétimo século século dezessete e aquela igreja inteira começa a cantar Jonas. Eu vejo o reino de Deus ali. Hum. Hum. Eu vejo o reino. Ele disse isso. Eu vejo o reino. Também. Então eu, eu sinto que a gente precisa acreditar que Deus nos deu um caminho para trilhar nesse mundo e esse mapa é o um mapa dos peregrinos. E o mapa dos peregrinos não pode ser trilhado sem a igreja. Não é para ser trilhado sozinho. Deus não quer que a gente atravesse o Mar Vermelho sozinho. É a comunidade. Amém. É a comunidade que vai atravessar o Mar Vermelho e vai em direção à Terra Prometida. Mas é a comunidade, não é Moisés sozinho. É Moisés e o povo de Deus todo. Amém. Moisés e a Arca de Noé. É isso aí. Amém. <laughs> Jonas, é aí, essa série de pregações que você fez na sua igreja, eles podem assistir Claro aí, tá no YouTube. Já, já estão disponíveis no nosso canal do YouTube nós trabalhamos quatro tópicos a gente trabalhou primeiro membresia trabalhamos presbitério trabalhamos diaconia e terminamos falando sobre o culto não é? as três primeiras exposições foram é, é, bem doutrinárias isso significa que eu apesar de me firmar na exposição de um texto, eu fiz uso da diversidade de textos uhum. que corroboram a tese defendida por aquele texto, mas o último texto, que era a, o texto relacionado ao culto, é o texto de Romanos, capítulo 12, versículos 1 e 2, e nós fizemos ali uma exposição do que é a teologia do culto à luz do problema apresentado por Paulo de Romanos 1 a 11. E a solução que ele apresenta a partir do 12, versículos 1 e 2 em diante. Uma, um material rico. Vai, o povo vai curtir bastante. Tem muito para aproveitar ali. Jonas, muito obrigado. Valeu, Daniel. Tempo, muito bom estar com você, obrigado meu irmão. Aqui. Valeu. E você que assiste, muito obrigado por acompanhar toda a conversa. E fica agora o resultado do nosso sorteio. Até a próxima.